Um ruído diferente tomou conta do ginásio Valternei de Oliveira. Não é o som dos gritos da torcida. O barulho agora é o da britadeira. Isso porque as reformas de ampliação da quadra de esportes, que deve ser adequada segundo as regras da Federação Paranaense de Futsal, tiveram início nesta semana. Desde o dia 18, na empresa, a consultora Versátil, que foi a ganhadora da tomada de preços, ela já deu início às obras, começando aí a quebrar a arquibancada para que a quadra, a gente consiga ampliar essa quadra para a gente atender uma exigência da federação, que foi a mudança, né, da medida, na metragem, ali na medida da quadra. Então, a partir do ano, ficou do ano passado. O prazo para a entrega da obra é de 90 dias. Campo Mourão pode começar jogando fora de casa, mas segundo a secretária de esportes, ainda este ano, os atletas do futsal Campo Mourão vão jogar na nova quadra de esportes. Está acontecendo essa reforma justamente para que a nossa equipe de futsal possa estar jogando na casa do futsal, que é o ginásio Valternei de Oliveira. Está previsto para as modificações um investimento de R$ 136 mil. A quadra vai aumentar em 2 metros. Já o espaço da torcida é que vai diminuir. Mas todo esse transtorno é tudo por uma boa causa. Afinal, o time pode disputar os jogos em casa, o que no campeonato passado não foi possível. A questão da participação do público, a questão da torcida e até mesmo na questão de treinamento. Porque estava treinando no Valternei de Oliveira, mas teve que jogar na Arcan, teve que jogar em Piabiru. Então também existe essa mudança que muitas vezes atrapalha dentro do trabalho, aí no dia a dia, na equipe com os treinamentos. Mas a gente espera aí, é uma obra que tem a duração de 90 dias. E a gente espera que até assim, no começo do campeonato, de repente pode ser que a equipe ainda não jogue em casa. Mas a gente diz que esse ano a equipe vai jogar em casa, ela vai terminar o campeonato esse ano jogando em casa, né? Então a expectativa é muito grande para que a gente possa estar oferecendo aí para que a comunidade possa estar assistindo aos jogos, possa estar torcendo pela equipe e que a gente possa estar oferecendo um show aí a mais para a comunidade. E para este ano, o time de futsal de Campo Mourão promete fazer uma bela campanha. Algumas contratações já foram feitas e ainda contatos estão sendo realizados. Estão feitos assim, são feitos contratos, algumas permanecem alguns jogadores que já estavam aqui do ano passado, alguns que são pratas da casa, mas a gente está trabalhando, né, em cima de para montar uma equipe, para ter uma equipe competitiva dentro dessa competição, desse campeonato. E a gente tem, então, já estão para chegar alguns reforços, então aí pelo dia 8 de fevereiro já inicia esses treinamentos, essa preparação, para que a gente tenha aí uma grande equipe representando o nosso município.